Viva São João! Ai, é o gênio e a rainha. A Elizabeth é a noiva, ô putaria. Diabo que ela tem. Cadê o Enzo? Ei, tá me soltando bomba ali, olha. Quer ver? Ave Maria! Chega tiro nos ouvidos. Tchau. Ai! Ué, essa mulher se atrapalhou a filmar, que diabo! Vai, pula. Ixi, agora vai virar moda. Vai, cai dentro! É pra ficar rico, tem que pular! Tem que pular, quer sair do meio! Tem que pular pra ficar rico! Vai, novinho, pra ficar rico, vai! Vai, novinho, vai, pra ficar milionário, vai! Segura aqui pra me tentar! Vale-me, Nossa Senhora! Menino! Vai derramar! Jacho! Oh, diabo! Fala-me, Nossa Senhora do Céu! Vai mais não, Bete! E a Ana? Olha, coisa dessa! A Vitória faltou voar! Deus me Ai, minha Nossa Senhora! Ai! Agora as canelas recompridas dessa! Olha as canelas desse tamanho! Eu não vou não, que eu tô de saia, Deus me livre! E a Hanna! Eu não tenho coragem não, eu sou medrosa, eu vou dar um mortal! Ai, não, mortal não, pelo amor de Deus! Fala-me, Nossa Senhora, vai! Isso aí é o quê? É bolo. É bolo? Foi eu que fiz. Foi de quê? Bolo de chocolate. Delícia, eu vou experimentar. Nem tirei foto ainda, tem que tirar. Agora não. Tem que tirar a foto aqui. Oi, Manovic, sai do meio. A da alta está pra dona Francisca ali, ó. E ela tá com cerveja na mão, deixa ela. Que ela é aposentada e tem uma foto.
Então ela de fã, deixe ela. Ela pode. Deixe ela que ela come bem pouquinho. Deixe ela. Como é que é dia que ficou muito? Hã? Não, mulher. Que come muito, é. Aí, Elizabeth, tu sabia que tu ia caindo da fogueira? Tu ia caindo? Depois tu vê a filmagem, depois tu vê. Por isso que a turma não deixa tu mais tu pular. Que diabo é isso ali? Eu quero te namorar, mas eu pedi na São João, entrega teu coração, eu te danço, eu te faço, eu te toco essa canção.
Eu digo, para desligar o som. Desligar o som. Por que desligar o som? Aí você tá mexendo lá em cima. Desligar o quê? Vamos fazer? Bora fazer. Quem gosta de rodeio, bate palma. Eu não gosto de rodeio, eu detesto rodeio. Todo dia eu vou deixar de agonia. Vamos ver quem aguenta. Pra vaquejar eu vou, bota pegada eu vou. Vou descer com a boiada, bebê. Diabo é isso aí, meu irmão. Nossa Senhora. Deixa o povo ser feliz.
Aí? Fica postando vídeo. Tu me conhece da onde? Tu fica só postando vídeo. Mas tu me segue? Segue. Tu segue? Cego. Como é teu nome pra ver se eu te sigo? Ela é Vitória. Depois eu vejo aqui, ela, Vitória. Aí tu me mandou aí pra me seguir. Vitória, sabe meu nome? Vitória. Essa aqui é ele, Vitória, essa aqui é a Vitória. Já pensar aqui, Gabriel. Nem vou te dizer, viu? Tu leva a mãozada da tua boca, viu, Vitória? Tu leva a mão na tua boca, bota o dedo tudo pra dentro. Eu boto o dedo tudo pra dentro. Não precisa nem aparelho, pode deixar que eu bote isso pra dentro. Deixa eu só. Aqui de carro, Bernardo. Sei, grande, cara. Vai dar outro murro nela, viu? Porque quando ela bate na gente, eu vou dizer. Se ela der as pancadas dessa, eu dou de volta. Eita, quer nem saber com seus caras. Deixe ela, que ela é enfermeira concursada. Ih, Maria, acabou a música. Pelo amor de Deus. Ela como cantora é uma ótima enfermeira. A outra aqui, ó. Tu largou o celular, descarada, né? Bicho nojento.